Reforço de conteúdo, problemas do primeiro grau, resolvendo um problema das torneiras, né? E agora por álgebra, tá bom? Diz assim, ó, um tanque alimentado por duas torneiras, a primeira pode encher em 5 horas e a segunda em 4 horas. Em quanto tempo as duas juntas encherão o tanque? Vamos lá? Vamos chamar de V o volume do tanque? Então em uma hora, gente, a gente percebe que nós vamos encher o quê? Um quinto do tanque, não é isso? Ó, em uma hora, um quinto do tanque. Tá? A outra enche em 4 horas, ou seja, em uma hora, olha bem, em uma hora, tá, gente? Eu estou enchendo quanto? Um quarto do tanque, não é, gente? Porque na primeira hora eu encho um quarto, na segunda 2 quartos, na terceira 3 quartos e finalmente na última ele está cheinho, 4 quartos, que é o tanque completamente cheio. Perfeito? O mesmo na primeira, né? Eu encho primeiro um quinto, depois 2 quintos, 3 quintos, né? No final da quarta hora, 4 quintos e finalmente no final da quinta hora o tanque está completamente cheio, 5 quintos do tanque. Perfeito? Em uma hora as duas juntas encherão V sobre 5 mais V sobre 4, que vai me levar a quanto? Ó, 9V sobre 20. Achei MC aqui, né? 4 e 5 é 20, 20 por 4 dá 5, por 5 dá 4, 9V sobre 20 em uma hora. Gente, isso é em uma hora, perfeito? Ó, 9, 20, 9V sobre 20 em uma hora, V, né? O volume inteiro eu vou encher quanto? Em T horas. É isso que a gente vai começar a calcular aqui. E eu posso até brincar falando o seguinte, ó, 9V, isso é... Isso está para uma hora, assim como o volume total está para um tempo T em horas. Perfeito? E daqui eu vou começar a fazer a minha equaçãozinha bonitinha, olha lá. O que eu tenho aqui? Ó? T vezes isso, né, é igual a V vezes 1. Mas peraí, antes disso eu não posso cortar V com V? Já sumiu o volume, eu tenho assim, ó, 9,20 está para 1, assim como 1 está para T. E aí fica fácil, né? Eu tenho 9,20 avos de T é igual a 1. Ou seja, quem é o T? T é igual... 9T igual a 20, né? E T igual a 20 nonos da hora. E quanto dá 29 nonos da hora? Vamos fazer a continha, gente? Olha só. 20 horas, vou dividir por 9, né? Isso vai dar 2 horas, ó. 2 vezes 9, 18. Vão sobrar 2 horas. Eu vou multiplicar as 2 horas por 60. Chegarei a 120 minutos, tá bom? Vou dividir 120 minutos por 9. Isso vai dar 13 minutos, já estou em minutos, tá bom, gente? E quando eu faço isso, ó, 13 vezes 9 dá 117, 120 menos 17 dá, sobram 3 minutos. Vamos transformar isso para segundo, isso dá 180 segundos. Vamos dividir 180 segundos por 9, isso vai dar 20. 2 horas, 13 minutos, 20 segundos, mais uma questão resolvida. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site Matemática Muito Fácil. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site 100% gratuito. Obrigado aos amigos pelo carinho e pela atenção. Até a nossa próxima videoaula. Olá! Essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal professor Luiz Fernando dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.